Animal que fez 18.20 ontem, foi Cat Desperto Grinho, Animal que fez 18.65, foi quarta da equipe Polaco. Raia de número 2 é a raia mais distante do muro. A raia de número 3 é a mais próxima do muro. Aos nossos telespectadores que estão ao vivo em Farmácia Nobre Vete do Instagram. Estamos transmitindo a final do primeiro grande prêmio Nobre Vete. Premiação de R$50 mil, mais um sorteio de uma moto. O sorteio da moto foi realizado hoje com o ganhador sendo o treinador Minho. Marcelo ganhou lá, Marcelo. Oi? Oi. Aí, eu vi. Quem perdeu? Já pode falar. Não, não, não. Eu fui. Falar que era os boxes. Aqui foi. Aqui ela perdi. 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 Aqui ela Dentro de esporte, nós teremos o partidor. Os animais já se encontram trabalhando atrás do esporte rádio de número 2, nós temos 7 desse técnico, treinador do rádio de número 3, quarto elenco, treinador do Polaco. Os animais já se encontram em esporte. Lá nós estaremos envolvendo do capitão do start. E desejamos que se vença melhor. Tem como melhorar. Os animais agora estão sendo encaixados. Atenção, público do GP Nobre Vete, de olho na pista. Estamos agora à espera do comando do capistrano no start. Vamos fazer as nossas apostas que vençam o melhor. Red número 2, Cat Desbeck, e domínio Red número 3, quarta leg Polaco. Os dois vencedores de classificatória se encontrando na final. Animais quietos e comportados no partido. Atenção. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão, 320 metros, meu cavalo campeão. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão, prepara teu cavalo que o meu vai sair do chão. Olha a pegada do Jefão, papai. Olha o show. Chegar no desafio, a disputa é acirrada. Prepara o meu cavalo pra nós dar outra lavada. Juiz dando a partida, vem aquele bueirão. Seguro o desmantelo, meu cavalo campeão. Passando nos 200, a galera animada. Meu cavalo abriu 5 metros na parada. Chegando nos 300, a galera endoidou. Gritando e dizendo, meu cavalo já ganhou. Chegando nos 300, a galera endoidou. Campeão, meu cavalo campeão, 320 metros, meu cavalo campeão. Meu cavalo campeão, meu cavalo. Muito obrigado a todos os patrocinadores que se fizeram presente. Univita, Marco Nutra, Vetinho, Prime, Organate, Lavisgum, Fazenda e Aras Claro, Aras Primavera, Picanha do Jonas e Brasil Tintas. Nós temos declarado grande campeão Cat Desbeck.
restaurante Factor Tech, Aras, ZM Anderson e César Pinheiro, treinado pelo Miro, que leva o grande primeiro lugar, além de ter levado a moto 0 km. Bota ele de lado assim, ó, assim, ó. Ele tá de lado agora, ó. Pra aparecer a... Certo, tá bom aí, ó. Faixa ele mais um pouquinho, faixa ele mais um pouquinho, bateu pra começar o sair. Faixa ele um pouquinho pra cá, faixa. Tá bom aí, tá bom aí, tá bom aí. Dá pra pessoal ficar. Vem aqui agora. CC, amigo, aí, amigo, ei, amigo, ei, amigo, CC, amigo. Tem que baixar. Severão com a Heinck. Ok. Agora só os donos aí, por favor. Fica aí, já zero. Bota a equipe todinha aí, ó. Fica do outro lado ali, ó. Entregou o celular e disse que é só o direito. Vem aqui passar a cartela, me desculpa. É criança de volta. Ei, bora bater só no cavalo agora. Ninguém fala que você não fez do cavalo? Não fica aí, Jó. Pode ficar aí, Jó. Fica aí, Jó. Tem licença aí, ó. Pode pegar, tô. Vai, Zé, faz isso. Chegou mais um. Só um instante, segura aí. Olhando aqui, ó. Olhando aqui, cara. Ok. Vem.
Pedro! Eita, tá bom lá. Hmm.